Esse aqui é o Bebê Aranha. Ai, meu Deus! Papai, me ajude! Eu estou preso nos tubarões! E esse daqui é o Homem-Aranha. E é a única chance que eu tenho de tentar salvar o meu filho! Filho, sai daí! Papai, nossa! Me ajuda! Olha o tamanho desses tubarões! Tem uns tubarões enormes por aqui e eu morro de medo! Filho, onde é que você... Como você foi parar aí, criança doida? Ai, meu Deus, o tubarão! Papai, o Duende Verde me jogou aqui e deixou eu preso! Pera aí, filho, eu vou tentar te ajudar. Eu acho que pra cá eu consigo arrumar algum jet ski ou alguma coisa pra tentar salvar o meu filho! Galera, já vai deixando o seu joinha no vídeo se você quer que o Bebê Aranha seja salvo pelo seu pai. Finalmente eu consegui! Encontrei os jet skis e com esse jet ski vermelho da cor do Homem-Aranha eu vou salvar o meu filho com urgência! Ai meu Deus, filho! Cuidado! Vem, filho! Tô aqui! Vai, sobe no jet ski do papai! Papai! Sobe! Cuidado! Sobe! Tô parado, tá me puxando! Tá não, filho! Boa! Graças a Deus, eu consegui te salvar, moleque! Você toma cuidado, hein? Vem aqui, pode porque deixar. Esse jet ski inicial jet te destrói. Ski legal! Não destrói não, né, papai? Porque esse jet ski é muito maneiro! É, ele é muito maneiro. Só não aperta aquele botão que tem ali debaixo do acelerador, porque senão pode acontecer uma coisa um pouco chata debaixo do acelerador. É um botão que tem debaixo do acelerador. Melhor... Não! Eles perdi! Destruiu o jet ski! Não! Volta aqui, seu moleque! Seu pesquinha! Você querendo ficar no mar de tubarões? Olha só, como pode? Onde olha é que eu uma achei coisa dessas? Peraí, filho! O que, papai? O que? Você tem que ter mais cautela antes de fazer as coisas. Você não pode sair fazendo as coisas tudo assim, é moda caramba, roubando as coisas dos outros! Tem um quadriciclo bem ali, papai. Me ensina então como é que faz. Vem aqui, filho. A gente vai ter que alcançar o salva-vidas. E o meu sonho daqui da praia é me tornar um salva-vidas. Então a gente vai poder... Olha lá. Você vai fazer o seguinte. Você vai distrair o salva-vidas falando que você tá afogado, filho. Enquanto isso, eu vou roubar o quadriciclo dele. Moço! Moço, eu fui afogado com o tubarão! Tem um monte de tubarão lá pra... Eita, caiu, moço. Não precisa cair, não, moço. Negão. Pega outro, filho! Nossa! Você tá na minha... Eu tô empinando! Cuidado, que você caiu na água! Filho, eu não tô nem ligando pra nada, porque agora nós temos dois jet skis. Será que a gente pode andar na rua com eles? Dois jet skis, papai? Seu Marinhos, isso daqui é um quadriciclo! É, um quadriciclo, eu tô até confundindo as coisas, filho. Olha só o quão mais rápido que as pessoas na praia. Ai, bati. Será que a gente pode andar na rua? Eu acho que pode, filho, olha isso. Cuidado, nossa, é muito legal esse jet ski. Tá. Tá bom, eu vou salvar vidas, eu vou salvar a sua vida, cara. Aqui, eu vou salvar a sua vida, papai. Ai. Papai, a polícia, tá atrás do jet ski. Meu Deus, pega e foge. Nossa, eles querem pegar os nossos jets quadriciclo. Me bate aqui, filho, outra vez. Valeu. Vamos. Filho, a gente vai ter que pegar a estrada e ficar foragido por um tempo. Vambora.
Gente, teve um político aqui da minha cidade, um vereador, o Dudu. Ele simplesmente foi pego e daí ele fugiu pra um sítio e ninguém nunca mais pegou ele. Depois ele voltou como se nada tivesse acontecido. Esses dias ele bateu de carro, só que eu acho que ele estava bêbado, o que é um crime. Então ele saiu do carro, deixou o carro lá sozinho pra que ele não fosse pego e fosse exonerado. Yes, a política do nosso país é uma bosta. Filho, vamos fugir. Foge com o Luiz! O Serginho, esqueci o nome dele! Dudu! Dudu! Corre dos PM, filho! Cuidado, corre! Cuidado! Ai! Droga, cheguei ao fim da linha! Nossa! Tem muito tubarão, é melhor a gente voltar! Bora, filho, vamos voltar daqui, vamos voltar pra cidade. Hã? Tem muito... Olha ali, filho, tá cheio de policial impedindo a gente que a gente volte. A nossa única chance agora, filho, vai ser a gente pular nesse mar ou lago de tubarões e rezar pra que nenhum me ataque. Vamos! Mas eu não vou fazer isso. Foge, filho. A gente tem que fugir, filho! A gente tem que fugir desse mar de tubarões porque é muito perigoso e chegar até o outro lado! Nossa, graças a Deus nenhum tubarão tá atrás de mim! Filho, olha, os tubarões estão vindo atrás da gente! Eles vão me comer, filho! Eles vão me comer! Sai daqui, filho! Nossa, filho, tem muitos, filho! São muitos, estão tudo atrás de mim, estão chegando, filho! Vão pegar minha perna! Ele vai te comer! Foge, filho, foge! Eu sou mais rápido que eles! Ai, meu Deus do céu, filho! Estamos chegando no outro lado já, vai dar tudo certo! Cadê você, filho? Cadê você? Eu tô chegando! Ai, meu Deus, filho! Vai! Nada, não olha pra trás! Só nada! Meu Deus! Vai! Eu tô chegando! Eu tô te vendo, filho! Vai! Meu Deus, que loucura, mano! Foge dos tubarões! Foge! Eles estão loucos pra me devorar, filho! Louco! Cheguei na terra, filho! Cheguei por pouco! Cuidado! Eles são burros, papai! Nossa! Olha o outro burro! Yeah! Eles são muito idiotas, mas graças a Deus nós conseguimos sobreviver ao ataque de tubarões. Sim. E fugir e deles. E da polícia? E da polícia. Roubamos o quadriciclo, que é uma coisa errada. Mas lembre-se, aquele salva-vidas era o Venom, galera. Pra quem não ficou ligado até agora, aquele salva-vidas, ele tava infectado pelo Venom, né, filho? Por isso que a gente fez essa trollagem. Gente, eu espero de verdade que vocês tenham se divertido com essa aventura aqui do canal Brick Girl. Até a próxima. Um beijo.